você tem andado triste. No teu semblante uma tristeza que não há como esconder. Cabisbaixo você anda procurando uma saída pra fugir deste dilema que tanto te faz sofrer. Você ora, você pede, mas não vê uma resposta. Até parece que as orações não foram ouvidas, mas lá do céu o Senhor está ouvindo cada palavra, e a partir de agora cada uma delas serão respondidas. De joelhos, Deus não.